Avante tem a linha de painéis LED mais completa do Brasil. Vamos falar sobre isso? Gente, a linha Avante de painéis LED é a mais completa e diversificada do país. Olha só! São mais de 70 itens divididos em três famílias. Painel Pop, painel Fit, painel modular, todos LED. Todos eles possuem versões de sobrepor, que são versáteis e se encaixam em todo lugar, e de embutir, para uso em forros de gesso, madeira, PVC e outros. Além disso, as cores da luz disponíveis são amarela, neutra e branca. Ou seja, perfeito para qualquer projeto. Vamos conhecer as linhas? A linha Pop é composta pelos modelos quadrado e redondo e sua potência varia de 6 a 30 watts. São indicados para ambientes residenciais e comerciais por serem compactos e práticos de se instalar, tudo alinhado a um preço que cabe no seu bolso. Já a linha Fit é composta por modelos retangulares em versões de 18 ou 36 watts e são ideais para uso em grandes corredores ou salas, cozinhas, concessionárias, halls de hotéis e galpões. E por fim, a linha modular é composta pelos modelos de 25 ou 45 watts nas versões 30-60, 60-60 e 30-120. Foram feitos para tetos modulares e você pode usá-los em ambientes comerciais ou escritórios. Outra vantagem incrível, eles também podem ser instalados como pendentes através de um kit. Legal, né? Todos os painéis já são bivolt e possuem a qualidade que você conhece e confia. Avante! Tá esperando o quê para mudar a iluminação de sua casa, loja ou escritório com a linha de painéis LED da Avante? Tenho certeza que algum deles irá deixar seu ambiente ainda mais lindo e moderno. E aí, gostou? Dá uma olhadinha no nosso próximo vídeo. A Avante está presente nas principais lojas físicas e online do segmento no Brasil. Vem com a gente conhecer um pouco mais do mundo da iluminação.